No ano de 2008, Scarlett Killing, uma garota inglesa, foi passar umas férias com a sua família na Índia. Scarlett estava muito empolgada e feliz com a viagem, já que ela nunca tinha saído da Inglaterra antes. No entanto, a viagem em família, que era para ser algo maravilhoso e inesquecível, acabou se tornando um verdadeiro pesadelo. O corpo de Scarlett foi encontrado nas águas da Praia de Anjuna, Seminu, e com sinais claros de violência e relações forçadas. Fala pessoal, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. E no vídeo de hoje eu vou falar a respeito do terrível caso de Scarlett Killing, um caso que aconteceu no ano de 2008 lá na Índia. Pessoal, é, antes de irmos para o vídeo, eu queria avisar que eu estou fazendo a introdução aqui do vídeo agora. Mas no decorrer dele só vai ser narração, tá? A minha câmera ela tá apresentando defeitos, ela tá desligando sozinha e eu não tô conseguindo gravar vídeos com mais de um minuto. Ela já tinha apresentado esse defeito antes, levei para arrumar, só que ela voltou e está apresentando de novo. Então essa semana eu acho que eu conserto isso, né? É aquela coisa. O pobre não tem um minuto de paz. Mas eu queria deixar vocês avisados para vocês entenderem. E no final desse vídeo eu volto para me despedir. Então é isso pessoal. Então sem mais delongas, bora pro vídeo. Scarlett Eden Killing nasceu em julho de 1992, em Stevenage, uma cidade que possui uma população estimada em 80 mil habitantes e está localizada no condado de Hertfordshire, na Inglaterra. Ela era filha do casal Fiona McKeown e Richard Killing, que se separaram quando Scarlett ainda era pequena. A mãe de Scarlett tinha nove filhos de cinco homens diferentes e a vida da família era difícil. Fiona era mãe solteira, e a principal renda da família vinha de benefícios do governo. A família morava em uma pequena casa na Vila de Bradworthy, localizada no Condado de Devon, na Inglaterra. Scarlett era a terceira filha de Fiona e os seus dois irmãos mais velhos também eram filhos de Richard Keeling. Depois de se separar de Richard, Fiona se mudou para outra cidade e conheceu um homem chamado Christian Osborne. Com Christian, Fiona teve um filho. O relacionamento de Fiona com Christian. Não durou muito e eles acabaram se separando. Mais tarde, Fiona conheceu um outro homem cuja identidade não foi revelada, e com esse homem ela teve outro filho. O relacionamento dela com esse homem desconhecido para nós também não durou muito e eles se separaram. Algum tempo depois, Fiona conheceu Paul Shrek. Com Paul Shrek, Fiona teve mais dois filhos. Posteriormente, Fiona e Paul se mudaram para uma área rural. No condado de Devon, na Inglaterra. A intenção do casal era criar os filhos em uma região mais tranquila, longe da agitação da cidade. No entanto, pouco tempo depois de se mudarem para essa área rural no condado de Devon, o casal se separou. Após essa separação, Fiona passou por muitas dificuldades com os filhos. Sem dinheiro para pagar o aluguel da casa em que morava com os filhos, ela foi despejada pelo proprietário do imóvel. Para não ter que ir para a rua, Fiona encontrou uma solução nada convencional. Ela passou a morar com os filhos em um ônibus abandonado. A situação da família era desesperadora. Nessa mesma época, Fiona conheceu um homem chamado Adam Foster e com ele ela teve mais dois filhos. Assim como os relacionamentos anteriores de Fiona, esse também não durou e ela e Adam seguiram caminhos opostos. De acordo com fontes, nessa época, Fiona não estava mais morando em um ônibus com a sua família. Eles tinham se mudado para uma pequena casa na vila de Bradworthy, no condado de Devon. Como mencionado no início deste vídeo, a vida da família tinha melhorado um pouco, mas eles ainda passavam por dificuldades. Segundo alguns vizinhos, a família era tranquila e não causava problemas. Os filhos de Fiona foram descritos como educados e bem arrumados. Fiona tinha a intenção de criar os seus filhos bem longe do álcool e também das substâncias ilícitas. No entanto, por ser mãe solteira e ter que cuidar de nove filhos sozinha, isso não foi uma tarefa fácil para ela. É dito que quando os filhos mais velhos de Fiona chegaram na adolescência, eles passaram a beber álcool e a usar entorpecentes. Eles também tinham o costume de frequentar muitas festas com os amigos e nessas festas, eles consumiam tudo o que não deviam. A própria Scarlett, que é a figura central da nossa história, era conhecida por fumar bastante. Além disso, Scarlett iniciou um relacionamento com um rapaz há alguns anos mais velho. Não fica muito claro quantos anos ela tinha quando começou a namorar esse rapaz, mas em algumas fontes citam que ela tinha entre 12 a 13 anos. Algumas pessoas que conheciam Scarlett Disseram que ela parecia ser muito mais velha do que aparentava, tanto fisicamente quanto mentalmente. Inclusive, essa foto que vocês estão vendo aí na tela mostra Scarlett com apenas 14 anos. Olhando assim, posso dizer que ela aparentava ter uns 19 anos. Alguns meses antes do fato, Scarlett queria se juntar a uma banda. Ela tocava sax e tinha a intenção de fazer parte de algum grupo musical para aprimorar as suas habilidades. Ela foi descrita por seus colegas como uma garota alegre e cheia de sonhos. No ano de 2007, Fiona conheceu um homem chamado Robert Clark. Fiona e Robert deram início a um relacionamento e em novembro daquele mesmo ano, Robert convidou Fiona e os filhos dela para passarem as férias na Índia. Eles tinham planos de ficar seis meses na Índia e a região do país escolhida por eles foi Goa. Eles escolheram Goa porque Robert havia estado lá muitas vezes antes. Fiona e seus filhos nunca viajaram para fora da Inglaterra. Eles ficaram muito empolgados com a ideia de visitar outro país, ainda mais um país tão longe e tão diferente da Inglaterra. No entanto, o filho mais velho de Fiona não quis ir para a Índia junto com a família. Eu não encontrei informações sobre os motivos, mas ele quis ficar na Inglaterra. De qualquer modo, isso não foi um problema. E a família continuou com os planos de viagem. Ao chegarem na Índia, Fiona, seu namorado e seus filhos ficaram em Anjuna, na região de Goa, como o primeiro destino. Anjuna é uma vila localizada na costa do norte de Goa e é o destino de milhares de turistas. A família adorou o lugar, era algo bem diferente do que eles estavam acostumados. Depois de passarem um bom tempo em Anjuna e terem aproveitado bastante o lugar, Robert sugeriu para que eles fossem para outro lugar. Isso foi no início de fevereiro de 2008, e o próximo destino escolhido pela família foi Karnataka, um outro estado da Índia. O tempo do trajeto entre o estado de Goa até o estado de Karnataka é de mais de 5 horas de carro. Se for de ônibus, o tempo aumenta para mais de 14 horas. Então a família começou a se preparar para essa viagem. No entanto, Enquanto a família se preparava para fazer a viagem, Scarlett disse para sua mãe que não queria ir com eles. Ela queria passar o resto das férias em Anjuna. Scarlett disse para a mãe que estava se divertindo muito e que havia conhecido um rapaz muito legal. Esse rapaz era Júlio Lobo, de 25 anos, um guia turístico que trabalhava na região de Goa há alguns anos. Scarlett havia feito amizade com ele e ele a levava em vários passeios turísticos como uma espécie de auxiliar. Fiona ficou bastante relutante, mas depois de Scarlet insistir bastante, ela permitiu que a filha ficasse em Anjuna, na casa de Júlio Lobo. Após isso, a família seguiu para o estado de Karnataka, onde pararam na cidade de Gokarna. O combinado entre Fiona e Scarlet foi de que, após alguns dias, Scarlet deveria ir para Gokarna também. Então, depois de alguns dias, Scarlet... Foi para onde a sua família estava, como combinado. Isso foi no início de fevereiro de 2008. E após passar uns dias ao lado da família em Gokarna, Scarlett pediu para a mãe se ela poderia voltar para Anjuna. Iria ter uma grande festa lá no dia 14 de fevereiro e Scarlett queria participar. Novamente, Fiona ficou relutante com o pedido da filha, mas no fim permitiu que ela voltasse para Anjuna. Em Anjuna Scarlett ficou na companhia de Júlio Lobo durante o dia ela entregava panfletos, convidando outros turistas para passeios e durante a noite ela ia nesses passeios no qual Júlio era o guia turístico. Ela também chegou a trabalhar como garçonete em alguns barcos para ganhar um dinheiro. contudo, alguns dias depois, o filho mais velho de Fiona, que foi o único que ficou na Inglaterra, sofreu um grave acidente. O estado do garoto era grave. E Fiona decidiu que iria voltar para a Inglaterra junto com a família para ficar ao lado do seu filho. Ela então ligou para Scarlett para informá-la sobre o que aconteceu e também para combinar um local de encontro para que Scarlett pudesse retornar à Inglaterra junto com a família. Isso foi no dia 17 de fevereiro, e o combinado era que no dia 19, Scarlett iria até a sua família em Gokarna para depois eles voltarem juntos para a Inglaterra. Scarlet queria aproveitar ao máximo o pouco tempo que lhe restava em Anjuna. Ela então chamou Júlio e mais uma amiga que ela havia conhecido recentemente, chamada Ruby, para saírem uma última vez pela cidade antes dela ter que voltar para a Inglaterra. Nesse dia, Júlio estava se sentindo mal e disse que iria ficar em casa. Desse modo, Scarlet e Ruby saíram sozinhas. De acordo com fontes, as duas garotas foram até a cidade, onde compraram bebidas e permaneceram em um bar. Depois, elas decidiram retornar para a praia, onde ficaram em outro bar que estava lotado. Quando foi por volta da uma hora da manhã, Ruby disse para Scarlett que queria ir embora. Scarlett então disse para Ruby que sem problemas e que iria com ela até o ponto de ônibus. Assim que o ônibus chegou, Ruby se despediu de Scarlett. E as duas combinaram de manter contato. Ruby subiu no ônibus, enquanto que Scarlett voltou para a casa de Júlio Lobo. Na manhã do dia seguinte, 18 de fevereiro, o corpo de Scarlett Killing foi encontrado semi-nu boiando nas águas da praia de Anjuna. Ao serem informados, as autoridades locais foram até a praia e removeram o corpo de Scarlett para uma análise. Inicialmente, a versão das autoridades era de que Scarlett tinha tido uma overdose enquanto nadava nas águas da praia e acabou se afogando. As autoridades afirmaram também que não haviam sinais de violência no corpo dela e assim eles encerraram o caso rapidamente. Ao ser informada sobre o que havia acontecido com sua filha, Fiona viajou rapidamente até Anjuna, em Goa, lembrando que ela estava em Karnataka, um outro estado da Índia que fica a mais de 200 km de Goa. Fiona contestou a versão oficial dada pelas autoridades indianas a respeito do que havia acontecido com a sua filha. Ela insistiu para que uma nova autópsia fosse realizada em Scarlett e passou mais de um mês implorando para que as autoridades indianas reabrissem o caso. Quando Fiona finalmente teve acesso às fotos do corpo de Scarlett, ela viu que havia sinais claros de violência, principalmente nas partes íntimas da garota. Foi aí que Fiona. Teve certeza de que a sua filha não foi vítima de um acidente, mas sim de um crime. As autoridades indianas aceitaram fazer uma segunda autópsia no corpo de Scarlett, e enquanto isso era feito, Fiona decidiu investigar o crime por conta própria, pois ela sabia que não poderia contar com a polícia daquela área para isso. Fiona, junto com o seu namorado e filhos, vasculharam a área no entorno da praia em que Scarlett foi encontrada. Eles também conversaram com diversas pessoas na esperança de que alguém soubesse de algo. Durante as buscas por evidências, Fiona encontrou a camiseta, a calça e os sapatos de Scarlett em uma floresta próxima à praia. Isso indicava que Scarlett havia sido arrastada para essa floresta onde foi vítima do crime e depois foi jogada no mar. Em março de 2008 saiu o resultado da segunda autópsia que foi realizada no corpo de Scarlett. De acordo com o laudo da autópsia, o corpo de Scarlett tinha diversos ferimentos, 50 no total, cuja maioria era em suas partes íntimas. E sim, infelizmente, ela foi vítima de relações forçadas. Um relatório toxicológico também foi feito, e de acordo com esse relatório, havia traços de várias substâncias ilícitas no corpo de Scarlett. Somente após essa segunda autópsia é que as autoridades indianas passaram a investigar o caso como um crime. No meio disso, uma testemunha fundamental surgiu o seu nome é michael manion e ele também é da inglaterra e estava na praia na noite em que ocorreu o crime segundo michael ele viu scarlett cambaleando pela praia até que ela caiu e não conseguiu se levantar isso foi por volta das três da manhã e michael estava tomando uma bebida em um bar que fica em frente à praia? michael disse que scarlett ficou alguns minutos caída na areia da praia até que o proprietário do bar em que ele estava um homem chamado Luiz Coutinho foi até Scarlett e ajudou ela a se levantar. Depois disso, Scarlett entrou no bar em que Michael estava e ele disse que ela parecia bastante bêbada e até tinha dificuldade para se comunicar. Scarlett então sentou em uma das mesas do bar e alguns minutos após isso apareceu um grupo de homens que tentou se aproximar dela, mas Michael disse para eles que ela estava passando mal e que queria ficar sozinha. Com isso, os homens se afastaram e foram para o outro lado do bar. Algum tempo depois, Scarlett se levantou e se sentou em outra mesa do bar, uma que estava mais afastada. Michael perdeu a garota de vista por alguns minutos e, depois que conseguiu ver onde ela estava, viu dois homens indianos com ela. Segundo Michael, Scarlett ficou por cerca de uma hora na companhia desses homens, fazendo o consumo de substâncias ilícitas. Depois. Scarlett se levantou e foi na direção de Michael para conversar com ele. Ela disse para ele que ela também era da Inglaterra e que tinha 15 anos. Ela disse também que não estava se sentindo muito bem, pois havia consumido muita bebida alcoólica e entorpecentes. Depois disso, Michael disse que Scarlett saiu do bar na companhia de dois homens indianos. Michael permaneceu no bar bebendo por mais algum tempo, até que decidiu ir embora. Ao sair, ele foi até o estacionamento pegar a sua scooter e, nesse momento, viu um dos homens em cima de Scarlett que estava no chão. Michael disse que gritou para que eles parassem, mas Scarlett não reagiu e ele pensou que tudo ali fosse consensual. Desse modo, Michael subiu em sua scooter e foi embora. Ainda em março de 2008, as autoridades indianas prenderam dois homens acusados de terem praticado o crime. Se tratam de Sansão de Souza, de 28 anos, e Plácido Carvalho, de 39 anos. Pessoal, só para complemento de informação aqui, eu creio que muitos de vocês devem estar confusos por conta desses nomes e sobrenomes portugueses em muitos indianos que eu mencionei aqui no vídeo. Isso é porque o estado de Goa foi uma colônia de Portugal por cerca de 450 anos. Desse modo, a maioria das pessoas lá Possuem nomes e sobrenomes portugueses, assim como ruas e até mesmo cidades. Voltando para o caso, em junho de 2008, os dois homens presos suspeitos de terem cometido o crime foram acusados formalmente. No total, sete acusações caíram sobre eles. Mas demorou dois anos para que o processo contra eles começasse a correr de fato. Isso foi em março de 2010. Durante as audiências realizadas, 30 pessoas testemunharam. Durante as audiências, 30 pessoas testemunharam, entre elas Michael, que foi uma testemunha fundamental para o caso, como já mencionei, e Ruby, a amiga de Scarlett, que esteve com ela nas horas que antecederam o crime. Dentre essas 30 pessoas, poucas puderam dizer com exatidão que também viram Samson de Souza e Plácido Carvalho junto com Scarlett Killing naquela noite. Uma cronologia dos eventos que antecederam o crime. Foi montada através dos depoimentos dessas testemunhas, mas devido à maioria dessas pessoas estarem muito bêbadas naquela noite, a cronologia ficou um pouco confusa. Júlio Lobo, o guia turístico que fez amizade com Scarlett e que cedeu a sua casa para ela ficar, também testemunhou. Ele disse que Scarlett o chamou para que ele saísse junto com ela, mas como ele estava passando mal, ele achou melhor ficar em casa. Júlio afirmou que se ele tivesse saído com as duas garotas naquela noite, Scarlett estaria viva e em segurança na Inglaterra hoje. Ao ser questionado se ele e Scarlett tiveram um relacionamento, Júlio disse que eles tiveram algo sim, mas não chegou a ser nada sério. Michael testemunhou em mais algumas audiências, mas em 2012 ele retornou para a Inglaterra. No mesmo ano, ele foi chamado novamente para testemunhar mas ele se recusou, afirmando que estava sendo ameaçado e que, se fosse para a Goa, a sua vida estaria em risco. Com isso, todo o testemunho de Michael foi considerado pelo tribunal como irrelevante e sem nenhum valor. Isso viria a ter um peso enorme no resultado do julgamento, já que o depoimento de Michael, sem dúvida alguma, era o mais valioso. Fiona, a mãe de Scarlett, chegou a dizer que Michael era um covarde por não querer retornar à Goa para testemunhar. Ela disse também que ele deveria ter feito algo quando viu um dos homens em cima da filha dela, e não apenas gritado e depois ido embora. Posteriormente, as autoridades indianas enviaram uma equipe até a Inglaterra para gravar o depoimento de Michael. No entanto, isso não adiantou de nada, já que o tribunal disse que não iria mais aceitar o depoimento dele. Mas essa ida das autoridades indianas até a Inglaterra, de certo modo, não foi em vão. Pois durante o tempo em que a equipe conversou com o Michael, novas revelações foram feitas. De acordo com Michael, ele e Samson de Souza eram amigos. Michael, inclusive, chegou a ficar um tempo hospedado na casa em que Samson morava com a esposa, uma mulher francesa chamada Cecily. Michael conhecia Samson há anos, e, na noite do crime, Samson estava trabalhando como garçom no mesmo bar em que Michael estava bebendo e em que Scarlett ficou pela última vez antes de ser encontrada sem vida. Michael disse que ficou horrorizado quando viu o seu amigo atacando Scarlett. Segundo ele, ele tentou impedir, mas foi ameaçado por Samson e outros homens. Michael ficou com muito medo e, por conta disso, decidiu pegar a sua scooter e ir embora. Apesar dessas novas informações terem sido reveladas, elas não ajudaram muito no caso, já que, como dito anteriormente, o tribunal decidiu descartar todo o depoimento de Michael. De qualquer forma, veio à tona que Michael conhecia Samson há vários anos e mesmo o considerando um amigo, Michael não foi capaz de impedir Samson de cometer o crime. Posteriormente, a defesa de Samson de Souza e Plácido Carvalho apresentaram um diário que supostamente pertencia a Scarlett. Nesse diário, Scarlett Teria escrito um trecho em que dizia estar triste e insatisfeita com a sua vida. Havia também uma parte no diário que Scarlett se diz muito envergonhada pelo que tinha feito em Anjuna e que às vezes se sentia presa. Através desse diário, a defesa dos acusados argumentou que Scarlett teria tirado a própria vida, pois, segundo eles, ela vinha apresentando um comportamento autodestrutivo. Todo o processo contra os dois acusados. Foi atrasado por mais de oito anos. Trocas de juízes e promotores ligados ao caso fez com que tudo ficasse estagnado. Eu não encontrei informações se, nesse meio tempo, os dois acusados ficaram presos ou foram autorizados a responder pelo crime em liberdade. Somente em setembro de 2016 ocorreu o julgamento de Sansão de Souza e Plácido Carvalho, e para a tristeza de Fiona e todas as pessoas que queriam justiça, os dois homens foram inocentados por falta de provas. Fiona ficou revoltada. Ela acusou a polícia e o tribunal de corrupção e disse que não iria descansar até conseguir justiça para sua filha. Em fevereiro de 2017, Fiona conseguiu uma apelação perante o Supremo Tribunal da Índia. Desse modo, um novo julgamento para os dois acusados foi marcado. Durante esse novo julgamento, outras testemunhas de acusação apareceram incluindo um segurança do bar em que Scarlett esteve antes de ser vítima do crime. Esse segurança se trata de Morley Sagar e ele testemunhou dizendo que viu o momento em que Scarlett chegou à praia cambaleando por volta das três horas da manhã. Ele disse que já conhecia a Scarlett e sabia que ela estava ficando na casa de Júlio Lobo, pois os dois sempre estavam ali pela praia. Segundo Murley Scarlett perguntou para ele se ele poderia levar ela até a casa de Júlio às 5 horas da manhã. Murley disse que a levaria. No entanto, às cinco horas, como combinado, Murley foi até Scarlett para levá-la embora. Samson de Souza estava junto com ela, e ele disse para Murley que era para ele ir embora, pois cuidaria de Scarlett. De acordo com Murley, esse pedido não foi de forma amigável, mas sim em um tom ameaçador. A acusação afirmou que os dois acusados encheram Scarlett com substâncias ilícitas, mesmo ela já estando embriagada, na clara intenção de se aproveitarem dela. Já a defesa afirmou que não haviam provas físicas que ligassem os dois homens ao crime. O julgamento, praticamente, serviu apenas para reunir mais informações a respeito do crime, pois o caso ainda se arrastou por mais dois anos. Somente em julho de 2019 foi que o Supremo Tribunal considerou Samson de Souza culpado de todas as acusações. Plácido Carvalho foi inicialmente considerado culpado por cumplicidade, mas posteriormente teve a acusação retirada, sendo declarado inocente e absolvido. Samson de Souza recebeu uma sentença de 10 anos de prisão com trabalhos forçados pelo crime contra Scarlett Killing. Em uma entrevista, Fiona disse que não era o suficiente. Mas que pelo menos era melhor do que Samson estar solto. No total, foram mais de onze anos de luta e angústia para tentar trazer um pouco de justiça para Scarlet. I always say I'll regret that decision for the rest of my life that I let her go to that party. I wish I could have done anything, I'd I'd said no and kept her with us, but I can't change the past. I just have to accept it and get on. Esse caso gerou muitas polêmicas. Principalmente na questão de como Fiona criava os seus filhos. Vocês se lembram de Robert Clark, namorado de Fiona na época do crime? Ele deu uma entrevista dizendo que Fiona estava longe de ser uma boa mãe. Ele disse que Scarlett costumava usar entorpecentes na frente dos seus irmãos mais novos e que Fiona deixava a garota fazer o que quisesse. Ainda segundo Robert, no segundo mês de férias na Índia, eles já haviam gastado todo o dinheiro deles com álcool e entorpecentes. Ele disse que após isso, até chegaram a passar fome no país. A história de Scarlet Killing chegou a virar filme na Índia. No ano de 2012, foi lançado o filme Anjuna Beach. Esse filme, que foi produzido por Sikandar Khan e estrelado pela atriz ucraniana Natalia Kozienova, conta a história dos últimos dias de Scarlet Killing na Índia. O filme recebeu muitas críticas das autoridades de Goa, que afirmaram que ele só serviria para espantar os turistas da região. O advogado da família de Scarlett também criticou o filme, pois Sikandarkan, o produtor, não consultou a família antes de fazer o filme. Apesar disso, Fiona não ficou muito brava, pois o filme não retrata Scarlett de forma negativa, como muitos pensavam. Scarlett Killing. Só foi enterrada quatro anos depois do crime, em 2012. Isso ocorreu porque as autoridades indianas mantiveram o corpo dela sob sua posse, alegando ser necessário até a conclusão das investigações. Como o processo se arrastou por vários anos, o corpo da vítima permaneceu com as autoridades durante todo esse tempo. Scarlett foi enterrada em um jardim preparado para ela na pequena propriedade da família em uma cerimônia simples, com a presença de amigos e familiares. Seu corpo foi levado ao local de descanso final por seu pai, irmãos e amigos. Bom, pessoal, então é isso. Muito obrigado por me assistir até o final. Eu vou ficando por aqui. Um grande abraço e até a próxima.